Vou te falar um pouco da minha vida, aonde eu vivo desde o tempo de menino. Como todos nessa vida tem destino, eu tô cumprindo o meu com simplicidade, lá no meu rancho diferente da cidade. Do coqueiro fiz a minha cobertura, casa de taipa é minha arquitetura, e o piso é feito de barro batido, um fogão de lenha onde eu faço meu cozido. Como um tranquilo e duro de porta aberta. No meu lugar não precisa a hora certa. Deito e durmo e acordo quando eu quiser. E aí, meu povo, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Estamos começando mais um vídeo aqui nesse canal. Então, muito obrigada a você que já clicou pra conferir, pra assistir, tá certo? Pra passar esse dia aqui comigo, tá bem? Então já deixa seu gostei, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra perder, não perder nenhum vídeo, tá? Obrigada a cada um que sempre tá comentando aqui nos vídeos. Sempre tô lendo, tudo certinho, tá bem? Muito obrigada mesmo. E hoje, minha gente, vai ser um dia maravilhoso. Já estou aqui no sítio, tô um pouco rouca. A gripe tá querendo me pegar, mas é assim mesmo. Já levantei, já tomei café. Vocês já contaram um pouquinho da paisagem aí, como está linda, né, meu povo? E é isso. Resolvi começar mais esse vídeo pra vocês, pra vocês acompanharem um pouquinho do nosso dia, tá certo? Então é isso, estou indo agora fazer minha sobrancelha. Vou mais Vitória lá na Miracica fazer minha sobrancelha, que tá uma situação que não tem mais nem formato, meu povo. Fui adiando as correrias. Teve final de semana que não deu pra vir pra cá, aí não teve como fazer também. Então é isso, tá certo? Então vamos comigo pra mais esse dia e acompanhar tudo que está pra acontecer, se assim nosso Deus nos permitir, não é mesmo? Então vê só. Ó o dia como já tá aqui, as meninas já estão aqui, ó, aproveitando o solzinho. Olha como tá aqui, minha gente. Que linda. Que é a vista do quarto de manhã. E de pai, ó, como tá por aqui. Ele tá um solzão. Tem algumas nuvens, mas assim, tipo, a predominância é de sol hoje, né? Então é isso, gente. Vou lá agora mais Vitória pra nós não se atrasar. E é isso, então bora simbora pra mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, e vê só, em janeiro, que é o mês que a gente tá, dia 31, amanhã faz aniversário. Já teve um vídeo surpresa aqui pra ela de uma festa de aniversário. E esse ano a gente, eu e Vitória resolvemos comprar um presente pra ela. Então vou buscar esse presente agora também. Ela também não desconfia. A gente vai dar antes do aniversário? Vai. Porque não tinha como ficar pro aniversário, que não tinha como a gente esconder, né? Assim, tipo assim, a gente vai dar hoje. Eu vou filmar um pouquinho da reação dela pra vocês. E vocês vão acompanhar, e eu quero ver vocês adivinharem o que é esse presente, tá certo? Então, fica aqui pra vocês não perderem, tá certo? Então a gente vai na Miracica, pega o presente e faz a sobrancelha de volta pra casa e entrega o presente. Que será, hein? Ela merece tudo de bom nessa vida. E a gente resolveu dar isso pra ela, pra facilitar e ajudar ela no dia a dia dela. Acho que vocês já vão meio que adivinhar que vocês são espertos, hein? Vocês são espertos. Então, bora que bora. O triste da crueldade, o progresso mal intencionado, tudo que tem praticado é miséria nesse chão, sujando de sangue as mãos. Vovó, eu voltei agora da minha cidade, como vocês acompanharam, tava fazendo a sobrancelha. Oi, Vitória, ó, como tá? Outra coisa, né, minha gente? Outra vida, que seria da minha vida sem Gretchen pra fazer essa sobrancelha. E vê só, parei aqui um pouco na estrada antes de chegar em casa pra falar com vocês. Porque a gente já pegou pra gente manhã já. Como eu falei, eu comprei na Casa de Bahia, aí pedi pra menina pra eles pegar o presente. É, nós duas. Eu já falei, já que eu esqueci. É, pedi pra eles fechar o pedido pra mim e ela mandou no carro de linha por Nona. Aí obrigada, Nona trouxe. Obrigada, isso. Obrigada, Nona, por tudo. Então, a gente já pegou, ó, tá aqui o presente de manhã. Quando será que ela vai gostar, hein? Será que... Acho que ela vai gostar e vai ajudar bastante ela quando a gente chegar em casa, dar a ela não sabe. É, como eu falei, era pra gente dar no aniversário dela no dia 31. Porém, a gente não tinha como guardar esse presente e esconder por enquanto. A gente já vai dar hoje mesmo, porque ela já fica usando já. E espero que ela goste, seja do agrado dela, pra ajudar ela no dia dela. Te amamos, mãe, de todo meu coração. E é isso, feliz aniversário adiantado. E é isso, vamos embora pra casa agora, ver só. E o sol tá quente, já são 11 e tanto. Olha como o sol tá, a gente tá aqui debaixo de uma sombra de um pé de jaca, ué.
E olha como o solzão tá. Bora pra casa entregar o presente da gata. Feliz aniversário! E eu não, meu presente amor, de aniversário antecipado! Vale o quê? Vale! Vale. Cuide! Ah, eu fui em Garimpo comprar agora! Oi, pai! Fui em Garimpo agora! Eu tô amostrada, viu? Acorda, pai! Ah! Veja se gostou! Olha! Vai ter que aprender a usar agora. Eu acho que tá mais bonito do que a minha. Não, é igual. Só que a de mãe tá nova já. Olha! Olha, olha! Legal! Eu também, né? Eu queria, né? Legal. No dia 31 chegou antecipado. Olha, minha gente, é uma panela de pressão elétrica igual a minha. Olha. Não, foi só eu. Ah, só foi só. Ó, igual a minhazinha, igual, igual. Não tem o que mudar. Só é mãe cozinhar agora, deixar aí. É? Ah, minha filha, ela tem que agradecer a duas pessoas. Uma que trouxe e outra que comprou. Uma foi Nona que trouxe e outra foi a Iris que fechou a venda pra mim e entregou lá no carro de Nona. Tá. Olha, minha gente, o presente de manhã, a panela elétrica que nem a minha, ó, de 5 litros, igualzinha, gente. Não muda nada, não muda nada, olha. Aqui tá as funções dela. O que ela faz, ó, igualzinha a minha, a gente comprou. Agora vai ser pra ela ir sair pro mundo. Ela já vive no mundo, aí agora ela vai sair e vai deixar as comidas cozinhando, olha. Bonita, vai ficar bonita ali, olha, pra airfry, olha. Bota lá, mãe, pra nós ver. Olha. Igualzinha, minha gente, compramos na Casas Bahia. Essa daqui pelo site e retiramos na loja, né? Olha. Que chique. Vai ficar tudo agora, olha. Olha. Segura, ficou bem feinha agora. Enquanto assa a carne, já cozinha o feijão e faz o arroz em outra panela. Olha, tá bem fraquinha. Gostou? Oi, meu povo, subi aí pra vocês. Não apareci mais. Mostrei, entregamos o presente de manhã, como vocês viram. Chegamos da Miracica. Ai, gente, já tô cansada. Que eu tô subindo ali em cima. Aí já tô cansada, ó. Nininha e Belinha vão ali. Aí. Cheguei da Miracica, entreguei meu presente de manhã. Vocês viram a reação dela aí um pouquinho. Tá bestinha ela. Érica, tu tem que me ensinar a usar. Que eu não sei não usar. Aí, depois vamos fazer uma receitazinha. Qualquer coisa eu mostro pra vocês aqui no canal também. Então, aí almoçamos. Já lanchei. Chupei uma manga já. E agora eu tô subindo ali em cima da Leonardo. Pra né, fazer umas coisas. E vou mostrar pra vocês, tá bem? Ô, minha gente, o tempo mudou pra chuva, viu? Ficou aquele clima paradão, sem vento, sem nada. Tá aquele clima bem parado, não tem? Eu assim, minha gente, esse ano não vai ser ano de manga não, viu? Quando foi na chuva de janeiro, choveu muito, aí queimou as flor das mangas. E as que tem, ó, estão tudo meio que doentes, sabe? Aí, vai ser não, todo mundo jurava que ia ser manga de ano esse ano, mas Deus não quis, ó. As que tem, caíram e tão ruim, sabe? Aí nem é. Terminar de subir lá em cima tá Leonardo agora. E ó, como tem nuvem pesada, tá vendo no céu? De manhã tava um solzão, né? Mas agora as nuvens tão bem pesadona. E eu tô meio gripada, meu povo. Tô meio baleada, mas logo, logo a gente se recupera. Ó, tá aqui nos meus braços, belinha. Porque se ela vem passando na casa do povo e os cachorros lá aqui, ela vai pra cima dos cachorros. E eu não vou pegar ela, né? É melhor levar ela aqui. Eu quero ir embora pra cima dos cachorros. Né, feiozinha? Agora, minha gente, eu sempre digo aqui pra vocês. Um dos melhores investimentos que eu fiz foi aquela panela de pressão elétrica. Por isso que eu dei uma manhinha. Porque é muito bom, minha gente. É muito bom. É sério. É um pouquinho o valor.
pouquinho elevado, mas assim, comparado, se você tiver como dividir, não fica pesado. E é uma coisa que, se Deus quiser, vai durar assim, até por muito tempo, né? Então, é uma coisa mais segura para quem não gosta de mexer com panela de pressão. É uma coisa mais prática também. Então, você consegue sair de casa, deixar a sua comida preparada ali, entendeu? Tem várias funções, não só é apenas para fazer uma coisa. Então você consegue fazer de tudo aí, cozinhar bolo, tudo assim, né? Então não é uma coisa assim, é uma panela de pressão, R$200, um exemplo. Mas eu só vou conseguir fazer uma coisa, entendeu? Não vou ter várias funções nela. Então, por isso que a gente comprou essa panela pra manhã. Porque era uma... das duas, ali agora briga as duas, viu? A gente resolveu dar esse presente pra ela esse ano de aniversário, porque vai ser muito útil mesmo. Ela vai passar lá às vezes, aí deixar a comida preparando. Quando chegar, tá tudo prontinho, né? Tudo esquentadinho. E ela ficou bem, bem feliz. Olha, minha gente. Estão pintando ali a cancela de branco. Pai e Leonardo, vê só. E olha ali como tá os pés de café, ó. Tá bem desenvolvido. Eu já mostrei quando era bem pequenininho. Com vocês, olha como tá. Ó. Vai, só que tá um mato, tá um pouquinho grande. Tá precisando já dar uma limpada já. E ali eles estão pintando, ó, de branco a cancela. E os bois estão tudo ali, ó. Só de boa. Curtindo, hein? Que é mesmo na beira da estrada, tá vendo? Que aí ali é a cancela, ó. Ficou assim no final pra não perder, pra não precisar ter que fazer até ali. Aí ficou melhor no recanto mesmo. Aí tá ali assim, pintando ali, ó. O triste da crueldade, o progresso mal intencionado, tudo que tem praticado. Não sei quem é que tem mais coragem, se é ela ou se é o cachorro. Olha. Eita, eita, eita! Eita, voltou! Eita, Belinha, agora a Belinha tem vindade, viu? Belinha! Eita! Ela fica com raiva do cachorro, porque o cachorro bota ela pra correr. Gente, eu acho que hoje só, viu? Olha como tá as nuvens pra ali, ó. Tá tudo se fechando. Aqui também tá ficando meio que fechada. Como tá, tá vendo? Os pintores estão terminando ali. Eu acho que eles terminam. Porque eu disse, que se eles tivessem ganhado a vida como pintor, tava meio ruim pra eles, né? Mas, ó, dessa outra tá aqui. Porque depois daquela hora, minha gente, ferro e buscar ela lá no final da estrada, atrás daquele outro cachorrinho. Que aí tá belinhazinha, viu? Aí tá essa aqui, Pipoca e Ninoco. Pronto, tudo aqui. Ali, ó. Pronto. Eu acho que chove. Se Deus quiser, né? Se ele quiser, chove. Se ele não quiser, também não chove, não. Minha gente, deixa eu compartilhar uma coisa com vocês. Assim, não sei se todo mundo sabe disso. Ó, vê só. Eu tava descendo lá de baixo, lá de cima. E vê só essa carreira de formiga, olha. Estão desde lá de cima, já descendo por aqui, ó, um monte. E quando tá perto de trevoada, de chuva aqui, no coisa, o pessoal costuma dizer, né, que é quando as formigas estão assim na estrada, fazendo caminho, é porque vem muita chuva, ó. Então, esse tá sempre certo, tá bonito pra chover, então acho que tá em janeiro, então as formigas estão fazendo caminho, ó. Deixa eu mostrar aqui melhor pra vocês. Ó, estão fazendo caminho, tá vendo? Acho que tudo bem agitado e tudo fazendo caminho pro formigueiro, ó. Então, é sinal que tá vindo chuva por aí. E esses ditados de pessoas mais velhas, minha gente, nunca é em vão. Então, desde lá de cima, acho que estão fazendo caminho de formiga. Vai pra onde? Oxi! Então, minha gente, o ditado de gente mais velho sempre certo, tá? Então... eu desde lá de cima, ela assim, fazendo, aí eu vim olhar, observando e me lembrando, né? Só vou compartilhar com o pessoal no canal também. Quem é do Nordeste já deve ter ouvido falar nesse ditado, eu acredito.
Minha gente, cheguei em casa agora e quero compartilhar uma coisa com vocês. Que já tá com muito tempo que eu já fiz essa coisa. E agora começou a ter resultado. Quando eu estava na fundação, lá tinha um pé de framboesa bem bonito, que é aquele que bota um cacho vermelho para correr mais linda. E eu e Leonardo peguei uma semente, fizemos uma muda, morreu, infelizmente. Depois peguei de novo e plantamos e deu certo. E vê só o que é que tá dando agora. Minha gente, não sei se tá dando para vocês verem. Mas ali já tem um primeiro cachinho vermelho, começou a florar. Esse ano é o primeiro ano que ele flora. Olha só como ele tá enorme. Enorme, enorme, ó. Já saiu um cachinho vermelho. Aqui tá saindo mais florzinhas, ó. Mas ó, como ele tá bem bonito. E esse é o primeiro ano que ele flora, ó. Vai começar a florar. Tá saindo vários galinhos aqui, ó. Gente, novamente abacate, ó. Graças a Deus e benza a Deus, ó. Tá vendo? Tá cheio de abacatinho. Aqui. Aqui também. Vocês lembram, né? Ano passado eu filmei várias vezes pra vocês, ó. Como tem vários, graças a Deus. O pai tinha muita vontade de situar um pé de abacate. E agora conseguiu vários. Que ele com esse pé ele fez vários pés de abacate. Ele plantou vários pés ali em cima também. Então tem... Ô meu povo, por aqui vou finalizando esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí do meu dia, tá certo? Espero muito mesmo que vocês tenham gostado de acompanhar. O que deu pra mim filmar o filme pra vocês, tá bem? E aí, sempre que der eu vou filmando aí pra vocês já acompanhando com a gente nosso dia a dia, tá bem? Fiquem todos com Deus, até os próximos vídeos aqui no canal. E é isso. Fechei. Tchau, tchau!